Hey, mas pliete no. Te mandei via MCB Mobile Banking. Não, pera já, tranquilo, trito. Mi brother, mi timbo, mi regi. Pidim. Sim, pera, mi tam, mi MCB Mobile Banking. Des, mi te mandei back power walking. Ya. Mi te insisti. Pero a mi, mi te insisti, mas. No por. Pidim. Ah, o te timbo, man. Bom, tá bom, amigo, não? Me esquece algo. Pi, a naif aqui. Se você tem uma bancária, você pode botar que hora que você entre 1 de setembro e 31 de dezembro de 2019. E você tem chance de ganhar 100 mil fan miles. Para mais informação, visite mcbdashbank.com.